Meu nome é Valéria Spolon Marangoni, eu sou formada em Química, tenho mestrado e doutorado em Física Aplicada, na área de nanomateriais plasmônicos e nanomedicina, e pós-doutorado em grafeno e nanomateriais bidimensionais. Na Ilum, eu vou ser professora na área de ciências, com ênfase em Química, materiais e nanotecnologia. Nas disciplinas que eu vou ministrar, o principal objetivo é o entendimento das ligações químicas, das reações, realizar síntese e caracterização de materiais, né? Sempre com ênfase no entendimento das estruturas atômica e molecular, né? Essas áreas elas são importantes para o desenvolvimento, desde o desenvolvimento de fármacos e medicina até construção de baterias e geração de energia, né? Então, são conceitos fundamentais para todas essas áreas. Olha, eu acho que o aluno da Ilum, ele é diferenciado, né? Porque essa formação multidisciplinar, mas com bases muito sólidas em ciência, matemática e computação, ela vai permitir que os alunos da Ilum possam atuar em diferentes campos, né? E desde a área de pesquisa aplicada, né? Pesquisa básica na academia, até pesquisa aplicada, computação, inteligência artificial. Então, eu acho que eles vão ser profissionais valiosos para o mercado de trabalho, com certeza. Eu acho que essa é uma luta, né? A participação das mulheres nas ciências e nas áreas de STEAM, né? Que a gente chama, né? Nas áreas de exatas, matemáticas, ainda está muito aquém do que pode ser, e a gente sabe do potencial das mulheres para o desenvolvimento da nanotecnologia. A gente vê em diferentes áreas as contribuições das mulheres e a gente sabe o potencial, né, de realmente melhorar essas contribuições, né? Então as mulheres, e aqui na Ilum a gente luta por isso, né? Então nós temos pesquisadoras em diferentes áreas, pesquisadoras mulheres. A gente sabe das dificuldades, nós mulheres sabemos das dificuldades, né, de atuar na ciência, de atuar nesse campo. E nós lutamos para incentivar as meninas, incentivar as garotas a se interessarem por ciência, áreas de exatas, área de matemática, enfim, computação. Um futuro brilhante para você, para a ciência e para todo mundo começa assim.